galera, beleza? Wolver aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui no nosso 8º episódio da nossa série de Pokémon GO! E bom, galerinha, no último episódio, ontem o episódio saiu, infelizmente, um pouco mais tarde, galera. Porque deu alguns problemas e tudo mais. Então, quem perdeu, confere aí, galera. Confere aí, tá aí no canal, beleza? Eu vou deixar aqui também na descrição pra vocês conferirem, beleza? Então, confiram lá que é nóis. E, meu, se vocês gostam dessa série aqui e quer que ela continue, por favor, não esqueça de dar o tapão no like aí. Porque muita gente tá esquecendo de avaliar o vídeo com o like, beleza? Então, já deixa o like desde agora, porque me anima demais a gravar, beleza? Então vamos lá. Meu Deus, o cara tem um metagross que chama cabeça dura, cabeça dura. Meu, eu tô sem comida, mano. Eu vou ver se tem algum lugar aqui pra comprar comida. Na moral mesmo, velho. Na moral, eu vou ver se tem algum lugar pra comprar comida, mano. Tá complicado, mano. Tá complicado, mano. Minha vida tá complicada. Tá, tá fácil aqui? Não tá fácil, não. Tá difícil aqui. Evento Pokeloot. Tá. É tudo domingo. Ah, que legal. Tem um evento todo domingo. Que legal. Ali, o shopping, vamos ali no shopping, vamos ali ver. Vamos dar uma compra, vamos fazer umas comprinhas. Vamos fazer umas comprinhas, vamos às compras, meus amores. Meus amores, vamos às comprinhas. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aqui que é a parada do shopping, né? Olha que shopping legal, né? Tem que pagar estacionamento. Geralmente tem que pagar, né? Compre vidro, compra de pokebola, compra de pokebola. Nossa, tem um monte de pokebola aqui. Tá, o que mais dá pra comprar? Troca de moedas, ratatá, vender, vender Riolo, vender Weedle. Dá pra me vender Pokémon, mano. Caraca, que coisa legal. Vender Epicorns, venda de minérios, aqui não tem nada. Beleza. Tá, e onde que eu compro comida, velho? Onde que é a praça de alimentação desse shopping aqui? Não tem, será? Ah, mano, eu quero comida. Deixa eu perguntar pra esse cara. Tem comida? Tem comida? Vamos perguntar pra ele. Tem comida? Tem comida, cara? Tem comida? Me dá comida, porfa. Porfa, me dá comidinha. Dá comidinha. Tenho, calma aí. Ah, vou esperar ele aqui. Na verdade, eu vou atrás dele. Vou atrás dele, vai. Vou atrás dele. Vem aqui, meu jovem. Cara que vai me alimentar. Cara que jovem que vai me alimentar. Vai me dar um pouquinho. Me dá um pouquinho de comida. Vou te dar uma Master Ball, cara. Eu vou te dar uma Master Ball. Cadê? Aonde? Não tem. Não dropou. Não. Eu não peguei a comidinha. Ah, mano. Um Alligator. Ah, mano, eu não tenho comidinha. Ah, mano. Só pela bondade dele, eu vou dar coisa pra ele. Será que ele pegou? Aqui, tô atrás de você. Aqui, aqui, aqui. Joga aqui. Joga aqui. Ele não tá conseguindo dropar, eu acho, a comidinha. Vem aqui. Vem aqui, jovem. Vem aqui, jovem. Vem aqui. Vem aqui, jovem. Jovem ancião. Jovem ancião. Vem aqui. Vem aqui, jovem ancião, que vai me dar um pouquinho de comida. Vem aqui, aqui. Aqui acho que dá pra dropar. Vai, drop. Vai! Não tá dando, será? Aí, tô. E agora? Também não peguei, não. Não deu. Ah, mas só pela sua bondade, vou te dar uma Master Ball. Tô, tome. Tome, obrigado. Obrigado, só pela sua bondade. Eu não consegui pegar, mas eu sou muito legal. Eu dei uma Master Ball pra ele. Vai, vamos brincar, então. Vamos brincar aqui, de tentar pegar aqui algum pokémonzinho. Eu queria, galera, começar uma missão de achar um Kyogre, velho. De achar um Kyogre, tá ligado? Deixa eu vir aqui em loja. O que eu posso comprar aqui? Itens. Não. Permissões. Só se fala grátis no G. Não, pacotes. Aqui vem comida. Vem comida nos pacotes. Vem comida nos pacotes. Que tá complicado, que tá complicada a situação. Tá complicada a situação. Eu nem sei onde que é a minha casa, mano. Será que eu tô setado lá? Deixa eu ver. Barra home. Home não setado. Ótimo, Wolf. Você tá certinho, faz isso mesmo. Faz isso mesmo. Nossa, tão arrebentando aqui. Tão arrebentando. Ô, vamos parar de arrebentar em cima. Vamos parar de arrebentar em cima, por favor.
Mano, eu queria achar uma missão Kyogre. Eu preciso de um Pokémon aqua... Eita. Eu preciso de um Pokémon aquático. Então, galera, pra gente começar... Ou voador, né? Pra gente começar a coisar, mano. Nossa, eu tenho Zapdos. Eu posso montar nele. Deixa eu jogar aqui ele. Por que eu não tô conseguindo montar nos meus Zapdos? Posso saber. Posso saber por que eu não consigo montar nos meus Zapdos. Por que eu não posso montar nos meus Zapdos? Eu posso saber disso. Tá, então eu preciso de achar um lugar... Ah, mano, eu tô com fome, mano. Ah, mano, tá complicado essa vida. Tá complicado essa vida sem comida. Ah, mano, isso é bullying. Isso é... Ah, me dá comida, por favor. Me dá comida, comida, comida. Ai, obrigado. Obrigado. Nossa, cara, obrigado. Obrigado pro Wizard e pro Plaque BR, mano. Vocês são uns amores, cara. Vocês salvaram a minha vida. Vocês... Nossa senhora, vocês... Nossa senhora, muito obrigado. Vou comer tudo a batatinha, tô almoçando a batatinha, obrigado. Obrigado, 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 obrigado. Valeu, cara, valeu, valeu, vou dar uma Master Ball pra você também, ó, de presente, tô. Aqui o bagulho é louco. Ó, vou dar uma Master Ball pros meus lindos inscritos. Ó, um Hypno, mano. Ah, mas ele é level 41. Não quero pegar um Hypno level 41. Tô a fim de pegar um Magikarp, eu acho, mano. Será, meu? Será? Jigglypuff. Minha Chunk tá bugada, não sei porquê, mano. Minha Chunk tá bugada, não sei porquê. Eu queria achar, mano, um Pokémon meio diferente. Na verdade, eu queria achar um PC agora, velho. Queria achar um PC. Pra mim... Pegar meu Croconaw, né, velho? Eu tenho um Croconaw, pra quem não sabe. Eu peguei um Croconaw Shine no último episódio. Então eu quero ele, mano. Cadê um PCzinho? Tem um PCzinho por aqui? Não vai ter, né? É que é meio complicado de fazer o PC. Calma, deixa eu dar uma olhada por aqui. É, não vai ter o PCzinho. Ah, mano! Não tem o PCzinho! Ah, eu tenho um Croconaw Shine lá, mano. Ele é mó, deve ser mó bonitão, né, mano? Um Caterpie. Dá pra vender Caterpie, né? Que legal, dá pra vender Pokémon. Mó legal. Porque, nossa, achei que era um Slugma, mano. Eu ia pegar, velho, eu juro. Se fosse um Slugma, eu ia pegar, mano. Com toda certeza. Toda certeza do mundo eu ia pegar. Tá, beleza. Aqui. Então, meu, a partir de hoje, galera, a gente vai começar a missão Kyogre, mano. Que, mano, Kyogre é um dos meus lendários preferidos. E eu vou querer ir atrás dele, mano. Então eu quero, sei lá, um Lapras, algum Gyarados, algo assim pra ir caçar ele, tá ligado? Não sei aonde aqui no Mania tem o Kyogre, aonde spawna mais os lendários. Se alguém souber, velho, por favor, deixa nos comentários que eu quero saber, tá, galera? Porque eu tô lendo todos os comentários dessa série aqui, beleza? É minha casa isso aqui? Não, né? Ou é? Eu acho que não. Eu acho que não é, não. Eu acho que não é, não. Minha casa é... Eu não sei onde é minha casa. Nossa, que legal essa casa que ele fez, mano. Nossa, que louco, velho. Nossa. Que louco. Que louco. Que louco que ele fez aqui, na moral. Meu, eu acho que quanto mais longe do spawn, mais chance tem de vir de ter Pokémon, não é, mano? É alguma coisa assim, não é? Tipo, não sei. Não sei. Não sei, pode ser que eu esteja errado, mas pode ser que eu esteja certo, né? Eu não sei de nada. Grum! Então, eu queria achar algum Pokémon legal, meu. Eu queria achar algum Pokémon legalzinho. Deixa eu dar uma conferida pra cá. Calma, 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 calma. Ó, aqui tem um marzão. Aqui tem um marzão. Pode ser que aqui já comece a nossa missão. Pode ser que a gente já comece a nossa missão do Kyogre. Missão Kyogrinho. Kyogrinho, Kyogrinho. E galera, hoje às 4 e pouquinho, galera, vai sair uma série nova aqui no canal. Que eu acho que vocês vão gostar pra caramba. Então, meu, estejam aqui pra ver, beleza? Estejam aqui pra ver, velho. Nossa, sério. Então, galera, tipo, 3 e pouquinho, estejam aqui no canal, meu. Vai ser uma série muito louca, velho. Sério, vai ser muito louca. Eu quero muito que vocês gostem dessa série. Ó, tem uma Ponyta ali, mano. Uma Ponyta. Ponyta legal, hein, mano. Virou uma Rapidash, né, mano. Pokémonzão de fogo, hein. Vamos tentar capturá-la. Vamos lá. Joga os Zapdos.
Aí você joga o Blaziken. Ah, mas o Blaziken vai arrebentar ela. O Blaziken vai arrebentar ela com qualquer coisa. Falei pra você. Aqui, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, beleza. Eu ganhei uma Pokémoeda, LOL. Uma Pokémoeda, beleza, né? Beleza. Então esse marzão aqui, galera, fica em menos 800... 20, porque aqui vai ser a nossa cornada, que a gente vai começar a nossa... Corphish. Corphish Core. Tá. Aí, ó, um salve pra todo mundo aí que tá no servidor, que tá pedindo um salve. Não tem como eu mandar pra todo mundo, tá ligado? Porque é muita gente que fica no servidor. Mas um salve pra geral. Um salve geral aí que fica no servidor. E é nóis, beleza? Tá, vamos ver se tem um PCzinho aqui nessa casa. Vamos invadir o trem aqui, ó. Tem PC. Tem PCzinho. Oi, PCzinho. Vamos ver o nosso Croconaw Shine. Não, vou deixar isso daqui aqui. Vamos dar uma olhada. Vamos olhar o nosso Croconaw Shine. Ai, que coisa mais linda! Que coisa mais linda! Que coisa mais linda essa coisa! Ah, que coisinha mais linda! Ah, mano, adorei, juro. Curti, velho. Curti. Nossa, curti demais, velho. Nossa, que Pokémon Shine lindo, mano. Que Pokémon Shine. Nossa, deve virar um Fralligator. Será que ele é gigante? Deixa eu ver. Moves. Ele é. Status. Ele é Hood. Ele é meio especial ataque. Esse especial ataque é melhor pra coisa, né, mano? É melhor pra lendário, na verdade, né? Eu nunca nem vi a natureza do meu Mewtwo. Deixa eu ver aqui. Ele aumenta o ataque. É, não é o especial ataque, infelizmente. Ah, não. É, pros rápidos eu acho que é bom isso daqui. Ok, né? Ok, acontece. Tá. Vamos aqui, comer aqui, beleza. Vou pegar esse apricornizinho aqui. Beleza. Vamos dar ele aqui no meio. Pidgey, achei que era um Eevee, mano. Nossa, achei que era um Eevee. Nossa senhora, já ia surtar aqui, mano. Achei que era um Eevezinho, mano. Nossa senhora, boa. Eita, uma coisa caiu aqui perto. Caiu alguém aqui perto. Um Staraptor, será? Será que eu dou ele no meio do Staraptor? Será? Um cadáver, eu quero um cadáver. Vamos. Vai, quero pegar você. Beleza. Não dá teleporte. Não teleporta. Vamos lá. Confusion, vai. Beleza. Eu quero pegar esse cadáver, mano. Ah, mano, o cadabra, mano. Sabe a base? Tá forçando muito ela. Muito mesmo. Nossa, que droga. Tá, meu, se alguém tiver algum inscrito, tiver algum Gyarados, algum Lapras pra vender aqui no servidor, mano, por favor, me manda uma, deixa aí nos comentários, porque eu quero um dos dois, porque eu vou começar a missão Kyogre, que vai ser achar um Kyogre. Eu não quero pegar o Kyogre, tipo, comprar, eu quero achá-lo, mano. Eu quero achá-lo, e essa vai ser a minha missão a partir de hoje aqui no servidor, tá, galerinha? Então, meu, por favor, eu quero que todo... Nossa, o Magmar, eu quero. Tá, leva 58, mano. Tá, eu vou dar um Ember, não mata. Boa. Outro Ember. Boa, vou dar outro Ember. Ótimo Pokémon. Nossa, eu quase usei a Monster Ball, velho. Eu ia chorar, eu acho, mano. Eu ia chorar, na moral. Vai. Ai, que droga. Vai, galera. Todo mundo apoiando aí com o like pra não ficar. Vai. Ai, mano. Que magma é difícil. Vai. Entra nessa Pokébola. Vai. Ah, mano, você tá me irritando já, mano? Você tá me irritando, cara? Eu não tô gostando disso, não? Peguei um. Boa!
Boa, mano. Pegamos. Nossa senhora, boa. Então, meu, a partir de hoje, começa a nossa missão Kyogre. Então, vamos que vamos tentar pegar esse Kyogre. Beleza, galera? Então, é isso aí, galerinha. Eu espero que vocês tenham curtido. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like por aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal. E é isso aí, galerinha. Beleza? Então, é isso aí. Aqui embaixo tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat. Então, me segue lá, que é muito importante também. E é nóis, galera. Então, é isso aí. Um beijo pra vocês. Um abraço e...